O poder vermelho é meu. Mas eu domino Mulher Leopardo. Hora de caçar esse mito. Começou. Eu não sou só um rostinho bonito. Leopardo venceu. Darei uma chance para você se entregar. A deusa apreciará esta caça. Você corrompe o vermelho, Mulher Leopardo. Começou. Canguru acaba com isso. De medo? Tento, dê-me força. Mulher Leopardo venceu.